pai, não. Para mim, sair de nada. Vamos passar de mitra para pegar, pegar com certo. E por assim nada, mas. Tá bom, vou dar ele. É quando é papai do pai do pai do pai. É, quando na laira, na pai, só é mano, na pai, só é mano. Vai lá, meu. Aí, lá, meu. Vamos lá. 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 Vamos l